Olha aqui, deixa eu te falar. Ali tá escrito, quem bebe água da bica que fica. O cara já tinha falado pra gente que quem bebe água dessa fonte fica aqui na cidade de Paraibuna. E aí ele falou que lá no cemitério tem uma estrela que não pode pisar, que você é o próximo a morrer. Eu falei da estrela, o Rio fez assim, ó. Que estrela? Ele achou que era aqui. Ela é medrosa. Que estrela? Ele falou, aí não pisa na estrela, não pisa. Que é o Projac da Rede Globo, a gente vai começar a gravação de uma novela nova da 6, que vai chamar Passado do Coração. É, aqui na verdade é uma cidade cenográfica. A gente está começando hoje a primeira gravação. Espero que vocês gostem. Deixa eu ir aqui derrubar essa parede de papelão aqui só pra vocês terem uma ideia. Deu certo, mas tem outra ali que vai dar certo. Até já. Lá vai a vida rodar, lá vai Ciranda e destino, cidade noite a girar, lá vai o trem sem destino, pro dia novo encontrar. Gente, muito bom assim, se a gente quer ter uma noite boa de sábado, né, e relembrar essa nossa cultura aqui, caipira, que é da minha cidade também, né, eu sou caipira, então foi muito bom de estar aqui e receber essa energia da companhia, que é extremamente boa. Vim aqui apreciar esse trabalho tão lindo do Mazzaropi. Gostei muito, muito bom mesmo, essas pessoas que fazem essa peça. Me engrandeceu muito e espero que muitas pessoas venham ver ainda. Gostei muito do espetáculo, gostei
muito nas cenas do circo, porque eu me sinto muito identificada, eu faço circo também. E gostei que se reivindique a raiz do povo, trazendo para todos nós a vida do Mazaró. Eu tô saindo dessa peça emocionado. É uma peça muito bonita, que traz pra gente a história, né? A identidade de quem foi Mazaróp, né? Mostra que foi um gênio, né? Foi uma pessoa fantástica e que deve ser muito reconhecida ainda no nosso país pela grandiosidade de atuar em circo, de fazer teatro, de sair e querer fazer filme. Foi uma pessoa muito audaciosa e uma pessoa com uma visão de futuro fantástica. Eu falo que foi um Charlie Chaplin brasileiro ou mais. Olá, tudo bem, galera? Não percam. Espetáculo fantástico. Sou Marta Paiva, fiz a introdução de Libras do espetáculo. Espetáculo traz sonhos, sorrisos, faz nós vivermos aquilo que é preciso viver para aquele momento. Faz você lembrar a sua infância, o seu lado criança, faz você ser adulto, lembrando de que tem e é possível sonhar. Oi, tudo bem? Eu sou a Lorena. Eu também tive o prazer, a honra de interpretar junto com a Marta aqui no Teatro Mazaróp. Amanhã eles estarão em Pinda. É fantástico, é emocionante, gente. De coração, vocês vão rir, vocês vão chorar. É maravilhoso. A equipe maravilhosa. Foi um prazer, uma honra estar com eles. E espero no futuro a gente poder revê-los. Estou recebendo essa turma maravilhosa que representou o Mazaróp hoje. Estou muito emocionada, eu trouxe minha mãe que saía há 4 anos de casa. Ela veio pelo Mazaróp, pelo personagem do Mazaróp. Eu me emocionei com a peça inteira, chorei muito, estou muito emocionada até agora. E só tenho a agradecer a esses atores maravilhosos, foi uma noite maravilhosa.